Fala sua cara, isso aí não, isso aí é. Ela tá eu acho que ela conhece o cara, pra dar tanta facada assim. Quem você acha o meu nome de alguém lá da Dona? Ela falou que é o Wesley, às vezes eu conheço. Peraí, só um pouquinho. Oh, meu Deus. Tô ela? Não, eu tô falando que você é a comida de rico, assim, é.